Eles vêm de vários lugares para visitar a festa mais doce do Brasil. Vocês são daqui de Pelotas mesmo? Não, Garibaldi. Sou de Rio Grande. Somos de Porto Alegre. Não, sou de Arroio Grande. Não, de Rio Grande. Sou de Bagé. Alguns enfrentam uma viagem mais longa. Somos do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro. Vieram até aqui para visitar a Fena Doce? Isso, isso. Viemos conhecer a Fena Doce aí. Estão gostando? Estão gostando. O que está achando de diferente aí nessa feira? Ah, tudo, a cultura, tudo, os produtos artesanais, é bem diferente do Rio. Como deu para ver aí, grande parte do público que visita a Fena Doce é de fora da cidade. Alguns vêm de excursão para aproveitar o dia inteiro na feira. Nós invadimos o ônibus que veio direto de Porto Alegre para visitar a Fena Doce. Nós vamos conversar com a dona Mercedes, que veio lá de Porto Alegre, né? Conta pra gente como é que foi essa experiência. Ótima, ótima. Eu já tinha ouvido falar muito da Fena Doce, mas nunca tinha vindo participar. Eu, como quando eu trabalhava, eu vim várias vezes a Pelotas, mas nunca tive oportunidade de vir participar da feira. Comprou muitos doces para levar para casa? Bastante. Bastante. Os doces são artesanais, muito bonitos. Agora nós estamos dentro de um ônibus de excursão que veio de Jaguarão. Olha, como vocês podem ver, o ônibus está lotado. O pessoal veio em peso de Jaguarão para visitar a 19ª Fena Doce. Nós vamos conversar com uma das passageiras, a dona Marlene. Dona Marlene, conta pra gente, comprou muito doce? Comprei bastante doce, provei quase todos eles, estava maravilhoso. E deu para se divertir bastante nesse feriado? Deu bastante, valeu a pena. Tá ótimo, vamos conversar agora com essa senhora aqui. Dona Marli, conta pra gente como é que foi isso? Viajou 2 horas, 3 horas aí pra chegar aqui? Valeu a pena? Valeu, muito a pena. Comprei bastante doce, levei meu sobrinho no parque, tava ótimo. Os turistas lotam os corredores, visitam estandes, conhecem os tradicionais doces de Pelotas e, é claro, movimentam a economia da região.